A Folgueira de São João, de Viriato Padilha, voz Iba Mendes. Todas as pessoas que possuem umas tintas de botânica, por mais leves que sejam, sabem de sobejo que um dos caracteres principais das chamadas plantas criptogâmicas, tais como as algas, os musgos, os líquens, os fetos, é não terem órgãos perceptíveis de fecundação, isto é, não florescerem. No entanto, existe na roça uma crença, aliás muito vulgarizada, de que a samambaia ou feto macho furta-se a essa lei geral que rege os acólitos e floresce na véspera de São João à meia-noite. Dizem mais os nossos caipiras que essa fuflantástica tem duração muito efêmera, desabrocha e morre dentro de alguns segundos, e quem lhe aspira o perfume entorpecedor nesse breve instante alcança desde logo a mais ampla felicidade em matéria de amores. Isto dá lugar, às vezes, a episódios interessantes e brejeiros, e é um deles que passamos a contar. Estamos em Serra Abaixo, quase nas fraldas da alterosa cordilheira dos órgãos, boa terra das suculentas caldeiradas de caranguejos, puxadas a pimenta e cachaça do Restilo, terra dos beijus de tapioca, das malapanzas, das boas pândegas em dias de farinhada e moagem, terra das pitorescas tiranas, cantadas ao som da viola e do adufo, isto quando o italiano não tinha ainda substituído tão agradáveis instrumentos pela harmônica, a enjoativa gaita. Estamos em Serra Abaixo, fria véspera de São João, em casa do velho Eugênio, homem que já se arrasta pelos seus 70 anos, muito alegre, muito pagodeiro, já bem afazendado e pai de um grande número de filhos, uns já casados, outros estando para isso, e outros meninotes ou miudinhos, porque Dona Eulália, sua digna consorte, apesar de quase tão velha como ele, ainda não esmoreceu e de vez em quando dota a humanidade com mais um bípede. No dia em que nos achamos, vai-se festejar em casa do velho Eugênio o São João. Assim se faz desde que o nosso homem tomou estado, isso em atenção a seu falecido pai, que se chamava João. Só o velho Eugênio e sua numerosa prole, filhos e netos, eram mais que suficientes para encher a casa. Todavia fizeram-se convites e por isso lá se acham nesse dia muitas outras pessoas gradas. Em primeiro lugar, convém mencionarmos a família do Chico Barafunda. Ele, a mulher, 2 rapazes e 2 moças. Tudo gente muito divertida e descoronhada para um batuque ou uma quadrilha. Em seguida surgem o Pedro Espalha, um fiel muito magro, asmático, e sua digna esposa, Dona Carolina, mulherzinha baixa, toda socada, de cintura de pipa, cara empampuçada e muito amiga de propor adivinhações. Quando a gente menos espera, lá está Dona Carolina ao nosso lado a dizer-nos: seu fulano, o que é o que é? Casa caiada, bonina amarela, sem porta nenhuma, ninguém mora nela? Ou isso ou coisa que eu valha. Também fazia parte dos convidados o Manuelzinho da Pedra Branca, com a mulher, pequenina, mirrada como uma vagem de feijão xoxa, muito silenciosa, e uns 3 pirralhos endiabrados. Manuelzinho da Pedra Branca tinha os cestros no falar. Era a abundância de LH que ele metia nas palavras. Para o Manuelzinho não havia o de tonguai. Este era fatalmente transformado na consonância LH. Dizia, por exemplo, o cavalo baio, o estelho da casa, pelhos, maior, etc. Continuando na enumeração dos convidados, temos agora que conceder um lugar à viúva Gabriel, com as 3 filhas, a Neném, a Xandoca e a Lulu, que era a mais moça. São 3 raparigas bonitas e engraçadas, principalmente a mais velha, a Neném, que andava de namoro com o Lourenço, um dos filhos solteiros do velho Eugênio.
Havia mais uns 3 ou 4 rapazes, umas 2 ou 3 pretas velhas, comadres da dona da casa, e lá se achavam desde a véspera, ajudando-a no preparo dos doces, e finalmente 2 personagens que merecem especial menção. Um deles era o Sebastião Pataca, velho de 60 e tantos anos, e professor régio na freguesia, embora quase analfabeto. Sebastião Pataca era magro, alto, calvo e de nariz comprido. Tinha cor amarelada. Um de seus dentes caninos, por demasiado alongado, estendia-se sobre o beiço inferior. Num pagode, no entanto, Sebastião Pataca era indispensável, pois não havia outro como ele para dizer pilhérias e anedotas. O seu vestuário nesses dias compunha-se invariavelmente de uma casaca de pano azul e botões amarelos que lhe dava pelos tornozelos, colete de balbutina roxa, colarinhos altos, gravata de 7 voltas e cartola antiquada, de abas largas e abrindo muito para o lado de cima. Era um excelente conviva, tinha porém o mau hábito de ser um tanto derretido para com as moças e implicante com as velhas, às quais não poupava gracejos. O outro personagem era uma senhora viúva de seus 55 anos, nem alta nem baixa, com falta de dentes na frente e de pele avermelhada. Chamava-se Dona Quitéria e, apesar do seu físico pouco convidativo, queria ainda casar-se e com homem moço. Por isso quebrava muito os olhos quando algum rapaz chegava perto dela, exprimia os beiços para falar e, no momento das danças, era a primeira que saía para o meio da sala, às vezes tendo por par uma ou outra mulher a fim de provocar os homens, que quase sempre nem se lembravam dela. Com uma coisa somente, Dona Quitéria embirrava quando ia a algum pagode. Era a presença do Sebastião Pataca, pois este não lhe poupava remoques e alusões ferinas à sua idade e escassez de beleza. São essas as pessoas que o velho Eugênio e sua venerada esposa lembraram-se de convidar para a patuscada da noite de São João. Casa e terreiro estavam literalmente cheios. Esse poviléu acha-se na casa do velho desde as 4 horas da tarde. Os homens vêm chegando metidos em cavurs e caxinês, as mulheres embrulhadas em chales, porque o frio naquela aba da serra começa a fazer sentir o seu rigor mesmo antes do sol entrar. E à medida que os farranchos vão aparecendo, logo rapazes e raparigas dão com os olhos no ramalhudo pé de sambambaiaçu, muito cabeludo e de grelo torto, tendo a aparência de um enorme ponto de interrogação, que há um pouco para o lado da casa do paiol velho metido na orla da capoeira. Xi, dizia uma requebrando-se, tem sambambaia aqui perto? Quem lhe irá cheirar a flor à meia-noite? Eu não preciso, dizia outra com fingido desdém. Nem eu, acrescentava uma terceira, arrebitando o nariz. Não se incomodem, intervinha gaiatamente uma velha qualquer. Quem vai cheirar a flor de sambambaia sou eu. Havemos de ir juntos, acrescentava o velho Eugênio, vindo receber o farroncho. Ando muito precisado de tomar uma pitada da flor dos amores. Ai, ai, suspirava Dona Quitéria, requebrando-se, e a olhar para os moços. Todos riam-se e começavam a dizer pilhérias sobre as singulares virtudes da flor da sambambaia, que lá na orla da capoeira ostentava a renda das suas grandes folhas, de inervação complicada, coriáceas e muito verdes, que aos olhos de todos aqueles rapazes e raparigas parecia prometer, na fragrância dos seus mistérios nectários, um mundo de venturas, beijos, abraços muito langues e umas ternuras quentes para dissipar o frescor intenso da noite de São João. Mas prossigamos. Às 7h30 da noite foram todos para a mesa, sobrecarregada de boas coisas, muita carne, leitoas, aves e peixes, arroz de forno,
quitutes preparado pela mão de Dona Eulália e suas filhas, que tinham dedos para aquilo, doces, vinhos, e começou-se a comer seriamente, como quem compreende que aquilo é uma função muito importante da vida humana. Durante o primeiro quarto de hora ninguém falou. Os queixos andavam muito ocupados na trituração dos alimentos para poderem distrair-se em outra coisa. Logo, porém, que os estômagos receberam o primeiro lastro, começou a palestra com grande animação. Sebastião Pataca contava anedotas e assim que calava, Dona Carolina, a mulher de Pedro Espalha, saía imediatamente com uma adivinhação. O que é? Garça branca em Campo Verde com o bico na água morrendo à sede. Um qualquer metia na boca um pedaço de pele de leitor e respondia: é a gaivota. Sebastião Pataca tornava a impingir outra anedota que fazia rir a mesa inteira e logo em seguida Dona Carolina empurrava a segunda adivinhação. O que é? As ondas no mar dizendo mar, as ovelhas no campo dizendo mé, os músicos no coro dizendo lá, o negro com um pau nas costas dizendo dá. Deve ser goiabada, respondeu o Manuelzinho da Pedra Branca. Todos soltaram grandes gargalhadas pelo destempero e o Pedro Espalha, fazendo o mesmo, despertou a sua asma e foi obrigado a retirar-se da mesa até acalmar um acesso de tosse. Manuelzinho, enfiado um pouco com a hilaridade geral, lá consigo achou que em uma mesa aquilo era um tanto feio. No entanto, o jantar ia correndo no meio da mais expansiva alegria. Lourenço achou meio de sentar-se ao lado de Neném Gabriel, porém tinha à esquerda a pitoresca Dona Quitéria, que às vezes se deixava cair toda para o seu lado, coisa que o rapaz implicava, e para evitá-la chegava-se muito a Neném. Esta, pelo seu lado, tinha à sua esquerda o Sebastião Pataca, que, muito satisfeito com tal vizinhança, procurava torná-la mais íntima. E então a moça realizava o mesmo movimento que o rapaz fazia para evitar a Quitéria. Quando os dois velhos pendiam ao mesmo tempo, as cabeças dos dois moços chegavam a juntar-se, e então os quatro figuravam um M de pernas para cima. Quitéria e Pataca eram as hastes dos lados, e os dois namorados constituíam a ponta do meio. Das carnes passou-se aos doces, e logo que começou a circular o vinho do Porto, Sebastião Pataca, na sua qualidade de homem de letras, entendeu que lhe competia ser o primeiro a saudar os donos da casa. Assim consertou as 7 voltas da sua gravata, contemporânea das de José Bonifácio e Diogo Feijó, limpou os beiços sujos da calda de doce num grande lenço de seda de ramagens e, levantando-se com toda a gravidade, passeou primeiro os olhos por toda a mesa, como pedindo silêncio, o qual se estabeleceu imediatamente, e depois disse: neste momento de alegria eu bebo a saúde de uma letra do alfabeto, e com essa letra só eu bebo a saúde do dono e da dona da casa. Meus senhores e minhas senhoras, eu bebo a saúde do O, porque com o O se escreve Eugênio, e com o O se escreve Eulália, e assim bebendo só a saúde de uma letra, eu bebo ao mesmo tempo pelo O do seu Eugênio e pelo O da dona Eulália. Este brinde foi considerado eloquentíssimo, inspirado, e ninguém se atrevendo a fazer outro, todos se levantaram da mesa e se dirigiram para a sala do baile. A orquestra que o velho Eugênio tinha arranjado para a função não era das de Primo Cartelo. Fazia barulho, no entanto, e compunha-se unicamente de 2 trombones, um tanto encatarrados, uma rabeca guinchadeira e 2 requintas tocadas por 2 crioulos altos, que nesse mistério empregavam a força de quem está soprando tripas de porco para fazer linguiça. As danças começaram logo e os pares revoloteavam pela sala, iluminados vivamente pelo intenso clarão de uma grande fogueira de madeira grossa que crepitava no terreiro e em torno da qual pagodeava a criançada, assando batatas, aipins e canas na cinza quente,
e soltando bichas e busca-pés. Na sala pinoteou-se primeiro uma valsa, a varsoviana, a que eles davam o nome de varsaviana, e depois dançou-se uma quadrilha. Lourenço escolheu para par a Neném Gabriel, e os dois foram dançar de vis-a-vis com Sebastião Pataca, que, em falta de outra dama, se agarrara à ostra de Dona Quitéria. Ao mesmo tempo, o Sebastião Pataca tinha assumido as funções de mestre-sala, e a sua voz troava no burburinho da dança, a estropiar no francês da marcação ou a introduzir coisas dele. Ao vanto, balancê, damas ao centro, homens na beirada, caminho da roça, cheio de dama. Mas assim mesmo dançava-se a valer. Após a primeira quadrilha, seguiu-se uma mazuca. Em seguida, as filhas da viúva Gabriel e 3 rapazes dançaram uma valsa pulada e logo enfiaram uma segunda quadrilha. Ora, tinha-se terminado exatamente a segunda quadrilha, quando os dançantes perceberam uma cantoria no terreiro. Eram 2 rapazes, um o filho do Chico Barafunda e o outro, o Carlinhos, filho do dono da casa, que pouco habituado a dançar baile, como se diz na roça, se divertiam tangendo as violas plangentes e cantando um desafio à velha moda da tirana, tão simples, tão rústica, mas assim mesmo tão cheia de encantos e graça. Assim que se espalharam os primeiros sons daquela toada e instrumentos, mais que populares em Serra Baixo, logo a sala se despovoou. Velhos e moços, todos foram ao pé dos 2 violeiros. Os próprios músicos seguiram o bando, quando o crioulo da requinta deu um último sopro de enxetripa no seu instrumento. Aquilo que se tocava lá fora parece que tinha mais poesia para aquelas almas simples do que as quadrilhas marcadas pelo Sebastião Pataca. Chegava mais depressa a alma ao coração. Dizia melhor com a índole de todos eles e com a natureza tradicional daquela festa. E logo que chegaram junto aos violeiros, formaram rodas, homens e mulheres, tanto velhos como moços, e o filho do Chico Barafunda, um tanto vaidoso com isso, abriu o peito e cantou, afinando a voz o mais que podia. Senhor cantante, que por cantante se tem, um pau de 70 palmos, quantas polegadas tem? Toma, tirana, tirana que eu vi, meu amor em braços doutro, não sei como eu não morri. Ao findar o estribilho do verso, rompeu o sapateado. As mulheres saíram primeiro para o meio do círculo, a se requebrarem, em passos miudinhos, com maneios langues de cabeça e saracotear lascivo de quadris. Depois saíram os homens. Fervia o intervalo do batuque em febre doida e chocavam-se os ventres no estalar das umbigadas. Isso durou até que o Carlinhos, o outro cantador, deu uma viravolta e, tomando posição para a organização de novo círculo, respondeu ao verso do companheiro com este: Senhor cantante, cantante de admirar, deixe o pau para ser medido ao depois que ele murchar. Toma, tirana, tirana de serra abaixo, tirana, corta a banana que eu vou carregando o cacho. Tornou a recomeçar o baile, os mesmos meneios, miudeza de passos, requebros langues por parte das mulheres. Depois os homens saindo, o roncado sapateado e o estalar das umbigadas. O segundo verso que o filho do Chico Barafunda cantou foi o seguinte: Senhor cantante, que comigo quer cantar, quero que o Senhor me diga quantos peixes tem no mar. Tirana, tirana, tirana que eu vou me queixar à justiça que meu amor me deixou. O Carlinhos, quando chegou a sua vez, respondeu com este: Quantos peixes tem no mar, eu não lhe posso dizer. Tem os vivos, tem os mortos e os que estão para nascer. Toma, tirana, tirana me dá, meu amor me deve um beijo, eu vou lhe mandar citar. Depois foi afrouxando o batuque e afinal extinguiu-se.
Todos estavam cansados, porém muito agitados por aquela dança vivíssima e tendo o seu quê de lúbrica, doce ingenuamente lúbrica, aliás. Precisavam descanso e refrescos. No entanto, antes que se apartassem dos violeiros, o Sebastião Pataca, que apesar da sua idade nunca perdia as forças para a troça, entendeu que era chegado o momento de fazer uma pequena maldade à velha Quitéria. Assim bateu palmas, requerendo a atenção dos mais, e disse: Espere um pouco, eu vou cantar um verso e é para a senhora Quitéria. Nós somos velhos, nos entendemos. Dona Quitéria não gostou muito dessa entrada. Todavia não disse nada. Ande lá, seu violeiro, faça um acompanhamento macio, bem repinicado na prima e com os gemidozinhos no bordão grosso. Em seguida cantou: Quando vejo casa velha, se eu fosse o fogo queimava. Quando vejo mulher feia, se eu fosse a morte matava. Se eu fosse a morte matava. Que corre, que não me atrapalha. Cintura bem feita, não precisa saia. Todos caíram em gostosas gargalhadas. Dona Quitéria ficou fula de raiva e o Sebastião Pataca, que tinha tomado um certo calor, exclamou: Agora isso é para Dona Neném Gabriel, mais macio ainda, seu violeiro, brinque só no gostoso do seu pinho. Então cantou isto: A rosa nasceu do gaio, o gaio nasceu do chão, a vista nasceu do zóio, bem querer do coração. Subi pela rama, desci pelo gaio, segura, mulata, senão eu caio. Foi muito aplaudido este verso, e o Sebastião Pataca tornou a exclamar: Agora é para acabar, e esta é outra vez na intenção de Dona Quitéria, que, segundo me dizia minha mãe, me deu de mamar quando eu era pequeno. Não me deixe mal, seu homem da viola, macio, macio, macio e gostoso. E tornou a cantar: Eu plantei o ariticum no alto daquele morro, toda velha que namora tem morrinha de cachorro. Que corre, que não me embaraça, negócio culope não deve ter graça. Então Dona Quitéria não pôde conter-se mais. Atrevido! Exclamou ela, furiosa. Quando quiser ser tão desbocado, olhe primeiro para quem está na sua presença. Nem parece um professor. Se a sua sabedoria deu somente para escandalizar os mais, era melhor que fosse um ignorante como os outros. E com os ademanes de cobra que levou uma pancada na espinha, retirou-se raivosa e arrebatadamente para o interior da casa, a sacudir-se toda. A velha danou-se, deu 3 e acuou-se, disse o Sebastião Pataca a rir-se gostosamente. E vai se arregaçando tanto, acrescentou a Manuelzinho da Pedra Branca, que até se vêem as melhas. Era quase meia-noite. Na sala haviam outra vez recomeçado as danças, e grande animação havia em derredor da fogueira, que alguns marmanjos tentavam pular. No interior da casa, algumas moças deitavam sortes, principalmente a do ovo e a do copo d'água. O frio nesse momento era rigoroso, mas quem se metesse nessa hora por trás do paiol velho veria uma mulher envolvida em um grande chale que, enfiando-se pelo vassoural, se dirigia para o sítio em que se achava a Samambaiaçu, nesse momento invisível por causa da escuridão da noite. Essa mulher era a Neném Gabriel. Ouvira tanto falar nas miríficas virtudes da flor da samambaia que não pudera resistir ao desejo de aspirar o seu inebriante perfume. A pobrezinha estava tão enamorada do Lourenço que valia bem a pena aquele sacrifício para se assegurar do seu afeto, para o que, aliás, bastavam seus grandes olhos pestanudos de uma doçura angélica, sua pele fresca de uma alvura de leite, seu cabelo negro e sedoso. No entanto, a Neném entendeu que aquela feiticeirazinha concorreria muito para grilholhar o coração de Lourenço. E por isso, sem dizer nada a ninguém, nem mesmo às irmãs, foi disfarçadamente afastando-se das outras moças,
e a tiritar por causa do frio que lhe chegava ao rosto pelas malhas do chale, ganhou o vassoural e na treva pelo tino foi demandando a samambaia. No fim de algum tempo de marcha, seu rosto esbarrou nas largas folhas do feto. Tinha afinal chegado e já procurava orientar-se a fim de saber em que lugar iria desabrochar a fantástica flor, quando 2 braços fortes de homem a apertaram. Neném Gabriel, espantando-se, quis gritar, porém sentiu os lábios quentes que se colavam à sua boca e logo em seguida esta frase: "Não te assustes, sou eu, Lourenço", a tranquilizaram de súbito. Apenas, no entanto, esta rápida cena tinha se desenrolado na treva junto da samambaia, quando os 2 amantes sentiram que alguém se aproximava pelo barulho produzido nas vassouras. Logo o amoroso par compreendeu que era alguém que também vinha atrás do maravilhoso perfume da flor da samambaia, e a fim de evitar esse alguém, Lourenço foi levando a namorada para o Cerrado das Moitas, e uma nova criatura aproximou-se da samambaia. Instantes depois chegou um homem. Reproduziu-se quase a mesma cena que já descrevemos, e depois, como a treva era muita, nada mais podemos saber do que se passou, tanto junto ao rizoma do gigantesco acotilócomo, como no Cerrado das Moitas. É provável que a flor fantástica da samambaia desabrochasse nesse momento e o seu perfume inebriante, entortecendo, envolando-se da sua corola singular, produzisse uma tontura naqueles 2 pares de namorados e afundasse em lertago, sem que eles próprios o percebessem. Nada sabemos. O que nos é permitido ignorar, no entanto, eram quem podiam ser os 2 últimos namorados, e é o que vamos passar aos ouvidos do leitor. Como já sabemos, Sebastião Pataca, o velho e pagodeiro mestre-escola, andou toda a noite a derreter-se com a neném Gabriel, e tendo esta lhe concedido um gracioso sorriso, quando ele cantou aquele verso "A rosa nasceu do gaio", Sebastião Pataca ficou muito convencido de que a moça não era insensível à corte que lhe fazia. Assim, nunca mais a perdeu de vista. E quando o neném Gabriel partiu para a samambaia, ele ficou crente de que ela procurava um lugar afastado de vistas indiscretas, a fim de lhe dizer algumas ternuras. Seguiu-a, pois, à distância. O mesmo aconteceu com Dona Quitéria, depois do verso do Pataca, em que se falava de morrinha de cachorro. O Lourenço, como filho da casa, entendeu que devia dizer algumas palavras amáveis à velha e pedir-lhe desculpa pelo que havia feito o mestre-escola. Isso foi o suficiente para que a pobre e feia criatura entendesse lá para si que os seus morrimentos de olhos tinham feito brecha no coração do rapaz, e assim, quando este partiu para a samambaia, a fim de se encontrar com a neném, que ele tinha visto dirigir-se para lá, a velha Quitéria teve a ilusão de que aquilo era um convite para uma entrevista em lugar ermo e foi acompanhando-o. Acontecera, porém, o que já sabemos. Lourenço reunira-se a neném e Sebastião Pataca e Dona Quitéria, ambos iludidos e julgando-se cada um a mais feliz das criaturas humanas, por ter entre os braços uma beleza, uma juventude, deixaram-se ganhar de uma embriaguez, uma fascinação, uma loucura amorosa, naturalmente produzida pelos eflúvios suavíssimos da mágica flor da samambaia. No entanto, continuava o movimento festivo na sala e em torno da fogueira. Danças, sortes, Dona Carolina com as suas adivinhações, o Manuelzinho da Pedra Branca a dizer que aquela fogueira era a melhor que ele tinha visto em toda a sua vida, o Espalha com seus acessos asmáticos, e no fim de uma meia hora surgiu junto à parede do paiol velho um par. Eram os 2 velhos que vinham de cheirar a flor da samambaia. Esse lugar já era iluminado pelo clarão da fogueira, e então os 2 se reconheceram. "Pois então era a senhora?" disse o Pataca, descambimbando o queixo inferior em sinal de grande desapontamento. "Pois então era o senhor?" exclamou Dona Quitéria, arregalando os olhos.
Pois na sua idade a senhora ainda se lembra de cheirar flor de samambaia? Ora, sebo! E o senhor, um homem tão idoso, o que foi lá fazer? Que aborrecimento! E cada um voltou a cara para um lado a pensar no que lhe sucedia. Agora, disse afinal o pataca, eu bem devia ter compreendido que o que a senhora queria era seduzir-me. Isso mais devagar, exclamou Dona Quitéria. O senhor foi quem me armou esta cilada, abusou da minha inocência. Fresca inocência, mas onde diabo tinha eu a cabeça? Só se foi a flor da samambaia. Eu estou ainda bem novo, é verdade, mas no entanto já não furo paredes. Eu é que não sei como me deixei levar, umas molezas, umas coisas tão banzeiras, como pude me enganar. E tornaram a virar a cara para um lado, aborrecidos, até que afinal o pataca exclamou: mas enfim, o que está feito não está por fazer. Ah, de certo, confirmou Dona Quitéria. O que está feito não está por fazer. Pelo menos o senhor não terá mais o atrevimento de dizer que mulher velha tem morrinha de não sei quê. Ah, creia que não digo mais, agora só direi que o coco velho é que dá azeite. E os dois, achando graça na própria situação, puseram-se a rir. Foi o diabo da flor da samambaia, disse o pataca. A gente sempre arranja umas coisas tão estúrdias, acrescentou Dona Quitéria. Nisso assomou no oitão da casa um outro par, amorosamente enlaçado. Eram Lourenço e Neném. Olhe com quem estava ela, murmurou o pataca. Vejam só com quem ele estava metido, suspirou Dona Quitéria. Os dois jovens passaram sem ver os velhos e o mestre-escola, depois de cismar durante mais alguns instantes, exclamou: olha, o que está feito, está feito. Sim, o que está feito não está por fazer. Pois então, é isso mesmo, eu caso-me com a senhora. Não é muito do meu gosto, respondeu Dona Quitéria. No entanto, aceito, só pelo prazer de lhe dizer umas liberdades depois que for sua mulher. Isso é o que havemos de ver, disse o pataca. Eu não sou desta terra, sou do fundo do sertão. Eu bonito fico feio, eu feio não sou bom não. Ora, ora, respondeu Dona Quitéria, dando um muxoxo. Não tenho medo do homem, nem do ronco que ele tem. O besouro também ronca, vai se ver, não é ninguém. Efetivamente, Sebastião Pataca, daí a um mês, casou-se com Dona Quitéria. Isto exatamente uma semana depois que o Lourenço se unia com a Neném Gabriel, pelos indissolúveis laços do matrimônio. 2 casamentos e bem aparelhados, eis o que rendeu aquela noite. E depois digam que a flor da samambaia não tem virtudes, miríficas virtudes, em matéria de amores. Ó, se as tem! E nem é preciso cheirá-la, basta que à vizinhança das folhas largas e rendadas se chegue o sexo pelo frescor de uma longa e escura noite de São João. Para ler esse conto, acesse www.poeteiro.com